Crianças fazem as delícias. Aqui está uma criança muito conhecida, Ronaldo Júnior, ali no meio dos jogadores da Seleção Nacional. Aliás, ele vai para a baliza. Ora, aí está o remate e o gol, e a festa no Estádio da Luz. Cristianinho, no relvado, a mostrar que poderemos ter aí o futuro assegurado da Seleção Nacional. E hoje o presente é este: 3-0 à Argélia, vitória convincente, sem margem para dúvidas, já o disseste, com boas exibições. Sim, em termos coletivos a equipa também a mostrar-se equilibrada nas suas duas caras, pelo menos naquele 4-4-2, sempre com trocas posicionais bem conseguidas entre Bruno Fernandes e Cristiano Ronaldo e Guedes, sendo que Bruno Fernandes tinha à vez que fazer quarto médio ou terceiro avançado. Depois, no 4-3-3 com que a equipa acabou o jogo, quando saiu o Cristiano Ronaldo, aí então com João Mário e Bruno Fernandes a serem os dois médios interiores ofensivos, Guedes aberto de um lado e Quaresma aberto do outro. Parece-me que são duas caras positivas para a seleção portuguesa em termos táticos. E depois, também é preciso ter em conta que o adversário não foi propriamente muito forte, mas ainda assim, boas indicações dadas pela equipa portuguesa a fazer um bom ensaio geral antes da chegada à fase final do Campeonato do Mundo. O adversário do próximo dia 15 será muito mais complicado. A seleção espanhola vai apresentar problemas muito diferentes destes que a Argélia apresentou aqui hoje, mas Portugal até ver a dar boas indicações. Bom, e agora quem faz as delícias do público? Estamos a ver o regresso da Seleção Nacional aos balneários, depois deste momento de despedida, de aplauso, de agradecimento. Aqui também dois que bem que se conhecem, Rui Patrício e Slimani, mas no relvado continua a ser Cristianinho com o pai. Estão os dois ali junto à baliza e uma outra criança que vão rematando. Ora, aqui está mais um tiro à baliza e mais um golo bem colocado de Cristiano Ronaldo Júnior, que vai recebendo os aplausos, e o pai fica por ali, até porque vão estar alguns dias juntos, esperemos que um mês, sem estarem juntos, aliás. E mais um golo. Bem, se for assim, estamos assegurados, temos futuro assegurado, e ninguém arreda pé das bancadas. Foram poucos os adeptos que saíram, porque ficam a ver a exibição dos dois Ronaldos, pai e filho, e mais uma criança ali no relvado do Estádio da Luz. De facto, fantástico. O Santos, e estamos a ver aqui, enquanto as entrevistas decorriam, show de bola entre Cristiano e Cristiano Júnior. Já marca de Moinho. Foi um momento que deixou milhares de pessoas no Estádio da Luz a verem pai e filho brincarem com a bola. Foi um aperitivo para o Campeonato do Mundo. Marcamos encontro na Rússia, já no dia 15, para o Portugal-Espanha, na sua RTP. Até à Rússia. Boa noite e obrigado pela companhia.